Bom dia, amigos. Bom dia, amigos do YouTube. Gente, hoje aqui eu fiz algumas mudanças no meu jardim. Um jardim que eu cultivo plantas em vaso, sob a luz solar, a luz do sol pleno. Pouquíssimas plantas eu cultivo em meia sombra, a maioria aqui em vaso. Então eu fiz algumas mudanças e gostaria de fazer um passeio com vocês aqui pelo meu jardim, mostrar a harmonia dessas plantas, como ficou, e farei vários vídeos, senão esse vídeo vai ficar muito extenso, mostrando como era, o que foi mudado, o que eu pretendi com essa mudança e o que é realmente o que se apresenta neste momento. Vamos lá, gente? Vou fazer um pequeno passeio e, como eu disse anteriormente, nos próximos vídeos procurarei explicar a cada um de meus inscritos e não inscritos como ficou a arrumação de acordo ao paisagismo que eu queria colocar, a ideia de profundidade, bem como também a harmonia entre as plantas. Hoje é apenas um passeio, espero que vocês gostem. Se gostarem, dê um like, comente, compartilhe o vídeo aí. Aqui quem vos fala é Beto do canal Jardim Encantado. A gente está situado aqui em Salvador, Bahia, Brasil. O clima de Salvador é tropical litorâneo. Aqui reina, na maioria do tempo, o nosso astro rei, o Sol. Mas sem mais delongas, vamos ao pequeno passeio neste jardim para ver como é que ele se encontra neste momento. Então, gente, um forte abraço, espero que vocês gostem do vídeo. Ative o sininho para receber novas notificações, dê um joinha. Então, vamos ao passeio.